3, 2, 1. Vai. Хотя ключ. Shockwave. Use his frequency. Caiu. Vai vir Shockwave depois disso. O que está usando aqui no chão, né? Vou entrar aqui para os bichos. Vai 20 campeão, se liga. Bate por pão aí, gente. Shockwave em 5 segundos. Vai vir Focus Blast primeiro, depois vem Shockwave. Shockwave agora. Oi. Estou nesses mobs. Rádio vai vir, flipa ele novamente. Dá luz, dá luz. Bate no escorpião, flipa o Dati. Só foi. Qual correu só no Rio, se vai escorpião? Só com ele, Rafa. Só com o Rio, quer dizer. Firme, galera. Firme que atrás tá ótimo. Vou usar tranquilo assim que precisar. Shockwave, prepara. Tranquilo.
escorpião, mata. Segunda leva. Personal CD todo mundo. Não leva esse stun. Boa, Johnson. Escorpião veio. Só caiu, caiu. Mata, mata, mata. Só matar. Olha. Que coisa bizarra, cara. Tipo, tem hora que nem parece que é o core, velho. Essa trem foi ótima, velho. Tipo, ninguém morreu nessa pra ter uma. Essa trem foi. Não, um por uma pessoa morreu. Uma pessoa. Duas, na real. Duas. Só... Caralho, olha essa head de leather. Nossa! Olha... Caralho. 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 Plot, né? Tu já.